change I spend on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? Estou recebendo a Eva, que é assessoria cerimonialista, né, Eva? Boa tarde, tudo bem, menina? Boa tarde, graças a Deus, tudo ótimo. E você, como tudo bem, está? Graças a Deus. Cheguei em casa, né, quando nós passamos falando dos padrinhos, aí eu falei, eu assisti uma vez, assisti duas, eu não me canso de assistir. E eu me lembro quando eu brincava com você, eu falei assim, as caixinhas, vamos pôr paçoquinha na caixinha, né? E nós estamos de falar pela próxima vez que a Eva viria, que nós íamos falar pais, sobre pais, né? Você que é pai, mãe, padrasto, às vezes não quer entrar com o pai porque foi criado pelo padrasto, ou não quer entrar com o padrasto, quer entrar com o pai, ou não tem pai, não tem padrasto, como entrar? E hoje a Eva vai dar umas dicas falando sobre a entrada. Seria isso mesmo, né, Eva? Isso mesmo. Como que a noiva vai entrar? Com quem vai entrar? É, então é assim, né, Solange? Eu tenho vários clientes, né? E cada cliente, né, mais do que o normal, tem uma situação familiar, né? Então, tem os que possuem os pais casados, tem os que possuem os pais separados com o padrasto, tem pai falecido, tem mãe falecida. Então, cada um realmente tem uma história. E como adaptar essa história de cada um para o cortejo, né? Então, essa é uma grande questão e uma grande dúvida também na parte dos noivos, né? Como fazer no dia. Agora eu, né, vou já perguntar para a Eva. Como fazer? Por exemplo, o tradicional continua sendo ainda o noivo entrar com a mãe? Continua sendo continua, assim? Continua. Qual que é o mais tradicional? O tradicional é esse. Então, quando os pais são casados, de ambos, né? Os pais, eles têm duas opções, na verdade. Então, os pais, eles podem entrar, num primeiro momento, juntos, o pai e a mãe da noiva. Aí, o pai da noiva, dali a pouquinho, ele tem que retornar discretamente para depois entrar com a noiva. Então, entra os pais da noiva, em seguida, entra os pais do noivo. E aí, também discretamente, a mãe retorna para entrar com o noivo. Essa é a primeira opção. Tem uma segunda alternativa também, que é quando misturam as duas famílias. Então, entra a mãe da noiva com o pai do noivo. E a mãe da noiva com o pai do noivo? Isso, exatamente. Simbolizando a união das duas famílias. E aí o pai da noiva entra com a noiva e a mãe do noivo entra com o noivo. Tá. Então, como fica ímpar, né? Então, a mãe entra com o noivo. Entra com o noivo e o esposo vai entrar com a mãe da noiva, pois o marido dela está entrando com a filha. Entendi. No caso, é um pouquinho confuso. E eu já vi o noivo entrar com as duas, com a mãe da noiva e com a mãe dele, não tem? Quando o pai não está presente. E tem a opção também, né, independente até dos pais serem casados ou são separados, mas não se importam nesse momento em estarem ali juntos, que eu acho que isso é muito bacana. Né, um respeito aos filhos, eu penso, de um noivo entrar com o pai e mãe, da noiva também entrar com o pai e mãe. Então, quando tem o pai e a mãe vivos, né, além de ser uma bênção, tem N opções. E independente de serem casados ou não, se eles se dão bem, também todas essas possibilidades são viáveis. Agora, o problema é quando eu me deparo com os pais que eles não querem ficar juntos. Agora, espera aí, vamos por etapa, então. Agora eu quero saber quando o pai da noiva é falecido. Vamos lá. A noiva tem algumas opções e vai depender da história dela também. Se ela tem padrasto ou não. Se ela tem padrasto e o padrasto realmente foi uma pessoa muito presente, foi um pai para ela mesmo, eu acho que é uma opção entrar com o padrasto. Tem padrasto, mas ou é recente, ou
enfim, né, não foi muito participativo. Eu acho que nada mais justo e mais bonito entrar com a própria mãe. Com a mãe? Eu acho que fica bem legal, porque aí, no fim das contas, a mãe às vezes é mãe e pai, não é verdade? Nossa, você sabe que na minha época, mãe nunca tinha visto uma mãe entrar com a noiva, não. É, eu já tive um casamento que a mãe entrou com a noiva, afinal, mais que justo, porque a mãe foi a vida toda mesmo mãe e pai. E isso a igreja não se impõe? Não, de forma alguma. E tem noivas que preferem entrar sozinhas mesmo. Com o irmão também. Ou com o irmão. Ou às vezes a noiva já tem filho, às vezes um filho um pouquinho maiorzinho pode entrar. É, tem uma noiva, eu tenho uma noiva que vai entrar com o filho, vai ficar muito bonito. E o menino muito tem quantos anos? Ele tem uns 9 anos, mais ou menos. Entregar pro noivo não vai ser uma graça. Vai ser uma graça mesmo. É, então esse, então hoje pode estar entrando também com a mãe. A igreja não se impõe nada. O que eu acho importante é assim, eu acho que nesse momento, ao lado da noiva tem que estar uma pessoa muito importante para a vida dela. Independente, né, se é o pai, se é a mãe, é aquela pessoa realmente que ela, sabe, tem aquele amor infinito, que tem uma relação e maravilhosa. E não tem que ficar preocupada com nada, com né? Nada. Que aquele com vai ficar bravo, que o outro vai ficar bravo. Eu acho que tem que fazer o que o coração manda. O que o coração manda. Sim. E aí, quando começam as divergências aí, né? Que tem pai, tem padrasto. Então, eu tive uma noiva que tava assim, ai, que eu ponho? Porque meu pai vai ficar chateado, mas meu padrasto que me criou. Entra com os dois, então. Põe um de cada lado e fica super bonito. E eu até comentei com uma cliente, eu falei, olha que bênção, né? Olha que alegria, que gostoso ter dois pais, né? Hoje tem tanta gente que não tem esse privilégio, né? Às vezes tem o pai falecido e tudo, então melhor que um é dois, não é? E quando também existe, nós sabemos muito que tem, né? Tem o pai, mas o pai não é muito presente. E aí, elas preferem não entrar? Já aconteceu de não entrar com o pai? Eu tenho pai que vai esquece como, o padrasto. Eu tenho pai que vai como convidado, ele realmente não participa ativamente da cerimônia. E ela entra com quem? Aí entra com quem realmente é especial pra ela, ou padrasto, ou mãe, ou irmão. Às vezes acontece isso mesmo. Infelizmente, do pai ser distante, ele vai ao casamento, mas não participa do cortejo. Eu tenho que entra com o irmão, com a própria mãe. Isso. O cortejo, só eu falo que é uma coisa que você tem que estar confortável e deixar as pessoas confortáveis, né? Então, não forçar as coisas, não fazer algo só por aparência ou só por protocolo. Não, tem que fazer algo que deixe as pessoas confortáveis, que te deixe confortável. Não é? E algo que realmente você vá visualizar aquela cena de você entrando na igreja e vai brilhar seus olhos, vai acelerar o coração. Eu acho que isso que é importante. É verdade. E infelizmente isso é difícil, né, Eva? Porque acho que agora tá mudando, mas na minha época a gente se preocupa muito com as pessoas, né? E esquece aquilo que é o que a gente queria do coração. É verdade. Hoje já tá diferente um pouco? Ah, depende da noiva, viu? Às vezes eu falo pra elas assim, elas, a maioria das vezes, elas me escutam. É o sonho deles, né? Eu acho que tem que ser realizado da forma que eles realmente sonharam, que eles planejam, aquilo que eles têm mesmo na vontade, né? Da vontade deles, porque é um momento que é pra ser único, que é pra ser uma vez na vida, né? Então eu acho que tem que ser do agrado deles, sim, e as pessoas ao redor tem que respeitar, né? Tem que respeitar. Sim. Então, Eva, a maneira que quiser. E se a noiva quiser entrar sozinha? Pode entrar sozinha também, se... Às vezes a noiva já até mora sozinha, independente, e quer entrar sozinha, ou se tem os pais falecidos, ou enfim, quer, né, fazer um gosto mesmo de ter seu... bem o centro das atenções, sem ninguém acompanhando, vale. Na minha época, eu achei que isso era uma tradição da igreja, que não podia, mas não é. Isso daí depende muito de caso a caso. E hoje eu acredito que a igreja entende isso, né? Que cada caso é um caso, que cada família é uma família. Então, eles deixam mesmo, eles dão uma certa liberdade para que os noivos decidam com quem vão entrar, enfim. Fiquem mais à vontade. Fiquem à vontade, né? E também eu tenho um casal de noivos que não vai casar na igreja.
mas que na hora do cortejo decidiram entrar juntos. Já moram juntos, já estão há tempo juntos, então vão entrar juntos também. Legal, né? E é válido, né? É a história deles. Então, eu acho que tudo que remete à história do casal é muito bacana, porque faz sentido quando a pessoa vê e né, enxerga isso. Faz todo legal, sentido. Legal, gostei. E nós ficamos de falar da última vez que você veio, né? Sobre a sequência das daminhas de On, é daminha isso, que fala? Isso, das daminhas, os padrinhos. É, como que tá hoje? É, bom, assim, a primeira entrada, normalmente é opcional, pode ser o noivo ou pode começar pelos pais e padrinhos. É, quando começa pelo noivo, então ele já abre ali o cortejo, ele vai ficar ali em pé, esperando um pouco mais de tempo, mas é interessante que ele vê os padrinhos entrando, né, eles gostam de olhar, de ver e tudo mais. Tem noivo que não gosta, que fica muito ansioso. E aí, então, eles optam por entrar depois os padrinhos. Então, aí, a primeira entrada ficam os pais, né, da noiva e do noivo, os padrinhos, e aí, depois que entra... Mas o noivo entra pelo corredor também? Entra pelo corredor. Porque eu vi o noivo entrando por trás, né? Pode entrar também. Também acontece. Viu? Ah, mas vamos deixar o noivo ser um pouco... A estrela do dia também, né? Poxa vida, coitado dos dois. É verdade. Não, pode entrar sim, né, pela nave. E aí tem noivo que opta se quer ir primeiro ou se quer depois, após os padrinhos. E tem opção também, tem noivas que gostam de abrir o cortejo de uma forma diferente. Eu já fiz alguns casamentos que a primeira entrada é alguma criança ou alguém da família levando uma plaquinha escrito vamos começar o casamento ou assim começa a nossa história. Então tem essa primeira entrada e depois aí os padrinhos, os pais. Aí já foi, se você tem um monte de criança pra convidar, já foi uma chance aí, já uma coloca vez, ela, isso, né? Uma tá resolvida. Então, dá pra brincar, assim, de diversas formas, né? Como eu sempre digo, falei muito na semana passada, respeitando as regras da igreja. E mesmo respeitando as regras da igreja, tem tanta coisinha legal, assim, que dá pra fazer, pra deixar diferente e pra lembrar, remeter mesmo a história de cada um. Na minha época, as da minha levava aliança na entrada. Hoje já tá mudando, é mais na hora da bênção da aliança que ela Você entram. Sabe que foi interessante essa pergunta que você fez? Porque eu costumo colocar as alianças na hora da bênção das alianças, né? Então, o padre ou o pastor, né? Então, eles fazem os juramentos e aí eles falam agora é a entrada das alianças. Mas é possível, sim, há essa possibilidade das damas entrarem com as alianças antes. Né? Então, por exemplo, entrou os pais, os padrinhos, o noivo, aí entram as alianças, ela já vai, se dirige ao noivo, o noivo já pega aquelas alianças e já guarda no bolso. Legal. E aí a daminha senta, então já acontece a entrada das alianças aí. É opcional também, pode ser nesse momento, pode ser depois dos juramentos, fica a gosto. Gente, eu já tive em um casamento, vou contar aqui, mas faz tanto tempo, que a daminha entrava já no comecinho, né? E aí, mas a daminha ficava com aquela aliança lá na cestinha, sabe? E você sabe que criança... Fica balançando a cestinha, brincando. Fica balançando. E uma vez, gente, essa aliança voou da mão da cestinha da menina. Mas foi um tal de procurar a aliança. Assim, né? Eu acho que não sei se era a mãe da criança, mas deu pra perceber que a aliança tinha caído... E ficou aí umas duas pessoas. O ser humano não sabe fazer as coisas meio disfarçadamente, né? Então a igreja inteira percebeu que a aliança tinha caído e estavam procurando aliança. Você sabe que uma das vantagens de trabalhar com o marido também na equipe é essa, né? É. Nunca aconteceu isso comigo, mas eu já penso que se acontecer e eu vi que caiu e não vi aonde foi, eu deixo pra procurar depois. Eu já arranco a aliança minha do meu marido, já vou. Ah, é? Eu dou uma olhada se o dedinho do noivo for parecido, vai casar com a minha aliança, depois a gente procura. É verdade. Aí eu tenho que pedir pro padre abençoar de novo. Depois ele dá bem, padre. Vocês perdoem, depois vocês dão a benção de novo. Porque você já pensou que situação? É complicado, né? Porque aí... todo mundo percebe, como você falou, né? Acaba parando a cerimônia, fica super constrangedor. Nunca se sentiu num apuro desse? Olha, graças a Deus, não. Mas eu já penso em algumas situações assim e já me programo se acontecer. Não teve nenhuma situação engraçada na entrada, que a criança emperrou e não foi? Ai, já teve sim, viu? Mas eu sempre oriento os noivos, ou às vezes
o pai daquela criança que tá ali, que às vezes tá no altar, é um padrinho, uma madrinha. Então eu sempre oriento assim, ó. Se a criança... Às vezes a criança empaca, né? Não tem jeito, criança é imprevisível. Se a criança empacar, eu falo pro noivo, noivo, vai lá e pega a criança. Ah, não há problema nenhum, vai ficar fofo, vai ficar verdade, divertido, verdade. Vai ficar espontâneo. É. Então caminha lá devagar em direção à criança, pega a criança no colo e volta. É. Nada de ficar falando, ela. Vamos! Vamos, vem, o fotógrafo fica, vem. Eu tento um pouquinho, viu, discretamente. Se eu vejo que já vai sair do discreto, então que saia de uma vez e que faça parte do contexto. Legal. Né? Então vem o noivo, saia, se desloca ali do lugar dele, já vai andando pelo corredor, pega a criança. Você já avisa antes. Eu já aviso, é. Quando a criança, principalmente quando a criança é muito pequena, às vezes eles já cantam um pouco a bola pra mim, né, Solange? Ai, nossa, eu tenho um priminho ou um sobrinho assim que não sei. Aí eu falo, ó, então você vê que ele empacou, noivo. Desce tranquilamente, vai andando em direção até ele. Todo mundo vai olhar e vai falar, ai, o que será que tá acontecendo? Legal, e vai ficar tão bonito. Legal. Que é uma coisa assim que acontece, mas que sutilmente, de um jeito legal, acaba deixando seu casamento diferente, mas harmonioso da mesma forma. E quando abre a porta, a criança começa a chorar. Então. Aí eu pego a criança no colo. Pra... E vai as outras. Porque normalmente acontece, sempre... não é? Só que graças a Deus sempre tem outras ali, né? Então vão aquelas. Tá. E você já pega no colo. Vão aquelas e eu pego no colo. Quando aconteceu isso, depois eu consegui encaixar ela num outro momento, essa mesma criança. Então, por exemplo, eu tinha a entrada das damas com as plaquinhas, que essa criança que chorou fazia parte. Aí ela não entrou, então... Eu tirei ela e depois eu coloquei ela junto com as crianças da Aliança, que ela já tava mais calminha. Ela tava mais calminha e foi. É, e foi. Eu acho que é cada situação, né? É imprevisível, por isso que eu falo, a gente tem que sempre pedir pra Deus sabedoria pra lidar com cada situação. Com cada situação. Porque tem coisas que são imprevisíveis mesmo. Se a gente não tiver, assim, aquela rapidez, né, de pensar em como solucionar cada caso, é complicado. Fica complicado. A noiva já chegou e o noivo não chegou ainda? Olha, comigo nunca aconteceu, graças a Deus. Senão eu puxo a orelha dos dois. E a noiva não atrasou muito? Mas já aconteceu de noiva atrasar bastante. É por isso que eu não gosto, assim, de soltar o cortejo, iniciar a cerimônia quando a noiva não está. Porque se aconteceu alguma coisa... Gente, acontece, a gente tem que saber que esses imprevistos acontecem. Se furar um pneu no caminho, ou então se a noiva... começou a chorar e borrou a maquiagem, teve que refazer, ou esbarrou. Já aconteceu assim, de sem querer uma pessoa esbarrar o braço no maquiador, borrar, o maquiador tem que tirar e refazer, então a gente não sabe o que está acontecendo lá, né? Lógico que eu procuro, se eu vejo que tá atrasando muito, eu procuro ligar. Mas então é complicado você começar um cortejo e aí ficar. Todos os padrinhos e o noivo lá em pé lá esperando. Em pé. Eu já vi muito E às vezes a noiva não tá lá e aconteceu um imprevisto. E deles ficarem 15, 20 minutos em pé esperando a noiva entrar. Então é super complicado. Então o cortejo não se inicia até... Eu não inicio quando tá, né, na minha... Mas e esse negócio? Ai, não pode ver a noiva antes e tal. Mas o carro fica bem afastado, né? Normalmente eles têm os insulfilmes. Então não tem problema não, mas eu sempre procuro começar, a noiva tá lá, eu vou lá dar um oizinho pra ela e aí eu vou lá pro pessoal e falo, pessoal, então agora a gente vai começar. E aí começa, né, sempre depois que as daminhas entram, aí que a gente chama o carro da noiva pro fotógrafo e a filmagem pegarem esse momento, né, o pai vai lá, abre o carro, faz aquelas fotos bonitas também, a gente arruma a noiva ali, então isso demora mais ou menos também uns 5 minutinhos entre a entrada das damas até a entrada das noivas, mas demora uns 5, agora se a noiva não tá lá, vai saber quanto tempo que vai demorar, né, 15, 20, aí fica todo mundo no altar, é bem desagradável. Gente, eu acho que eu queria casar de novo, de todas essas dicas que nós estamos tendo aqui, viu? Muita coisa ia ser diferente. Até eu queria, viu, Sol? Não queria é? Casar de novo também. Nossa, mas você faz pouquinho também, vai ser agora. Então, faz 4 anos. Ai, tá novinha. Fase boa. Tô esperando essa. As bodas. Ah! Vai demorar. Mas acho... Você volta com mais coisas? O que nós vamos falar na próxima vez? Mesmo volto, sim. Tem lista de presentes pra falar, tem algumas dicas também pra dar.
Aquele vídeo que nós vamos ver do que é mesmo? Eu gravei um vídeo super bacana que os noivos sempre me perguntam. Eva, a gente passa ou não passa de mês em mês cumprimentando os convidados? Não vamos falar hoje. Vamos segurar. Vamos segurar pro próximo. Combinado. Passa ou não passa? E agora? Final da celebração, às vezes os noivos ficam na porta da igreja também. Ou não estão ficando mais? Não vai falar. Não vou falar. Eu perguntei, mas não vai falar, né? Porque na minha época ficava lá, aí quem queria ir logo pra festa, a gente passava assim, fingia que não tava vendo e ia pro salão. Agora já mudou também. Semana que vem você fala sobre isso. Se combinado. Passa ou não passa? Combinado. Tem tanta coisa, né? Ai, tem bastante. Eu já falei, qualquer dia eu vou te acompanhar num casamento. Ai, eu tô te esperando. Vai ser um prazer enorme. Né? Um monte. Quantas pessoas, mais ou menos, trabalham com você? Olha, a menor equipe nossa são 4 pessoas, né? Para casamentos menores ou que e não... pros maiores? Eu já fui em 10. Aí depende mesmo de cada casamento. Bom. Tem uma pessoa que trabalha com você, vamos ver se eu me lembro o nome dele. Eu vi numa foto, ele chama Fábio. Fábio? Um moço moreno. Não sei se ele é segurança. Eu conheço o Fábio há 14 anos, nós trabalhamos num momento político aí. E eu vi ele trabalhando com você, você até estava dando os parabéns. Só se estou esquecendo o seu nome, Fábio, mas eu acho que é assim. Eu falei, olha, o menino começou aí com uma vergonha e tal. Às vezes alguma parceria pode ser. Alguma parceria, isso. Que eu vi você numa foto e eu fiquei feliz de ver ele, sabe? Isso. Né? Porque eu falo assim, que é muita responsabilidade no casamento. Com certeza. Não, e as minhas parcerias, assim, os profissionais que vêm, que trabalham com a gente, né, nos casamentos, graças a Deus... Nunca tive nada a reclamar, tá sempre saindo perfeito. E pra curtir sua página, fala pra gente. Eva Del Bianco, assessoria cerimonial, Facebook, Instagram, passa lá, dá uma curtida. Passa lá e dá uma curtida, semana que vem você volta, tá bom? Combinado. Então esse foi o nosso quadro Realizando Sonhos. I'm at a payphone trying to call home. All of my change has been on you. Where have the times gone, baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder.